Gente, vou fazer aqui um pão de queijo. E na receita, isso aqui é banha de porco que eu trago lá da minha avó. Ela mora na fazendinha e tem uns porquinhos. Aí eu utilizo banha. Aí eu vou encher esse copo aqui, colocar umas duas a três colheres de manteiga de porco e o leite aqui. E vou esquentar no micro-ondas para escaldar a massa. Aí eu dou coloco um pouquinho de sal também para mim ver, para temperar também. Aí eu tenho que ver a questão do queijo, se o queijo tá muito salgado ou não, aí vai do gosto, né? Vou colocar aqui, colherzada de. Aí quem quiser, eu gosto de usar banha, mas. É, pode usar óleo também, né? Que é a receita normal, convencional aí do mercado do pão de queijo. Que não é muito fácil. Ó, colocar duas colheres, tá vendo? Aí eu vou colocar o leite. O leite pode ser do jeito que vocês gostarem. Eu vou encher essa caneca aqui e vou esquentar lá no micro-ondas. Completar ela. Deixa eu ver. Pra poder escaldar a massa. Colocar a pitadinha. Aqui mais ou menos. Mas tem a banha aqui, aí. A banha tira um pouco do. Esquentar. Aqui tem 450 gramas. Eu medi ali, eu tenho uma balancinha. Vou colocar essas 450 gramas aqui. Polvilho doce mesmo, convencional. Esse aqui que a gente compra gosta de comprar na feirinha, que ele é mais rústico, não é tanto pó igual o do mercado. Agora eu vou escaldar mais aqui o polvilho, coloquei no micro-ondas um minutinho, dei uma mexidinha e coloquei mais 40, dei outra mexidinha e mais 20. Agora eu vou escaldar aqui a massa. Vou usar dois ovos. O coração de Jesus bate assim.